Oi, borrachudas! Oi, borrachudos! Tudo bem? Hoje, vocês estão vendo que eu tô com essa maravilhosa slime, que eu fiz, é uma fluff slime com cola Elmer's. Gente, ela tá muito boa. E ó, precisamos achar a família deles. eu fiz ela um pouco grandinha porque eu coloquei muito ativador nela e ela ficou muito gostosinha. Então, gente, eu vou destruir minha slime em slime novo. Bora lá? Então, produção, solta a vinheta. Então, bora lá, gente. Meus borrachudos, minhas borrachudas. Então, é o nome de dizer. Aqui em São Paulo tá muito frio e eu não tô debaixo das cobertas. Eu tô fora das cobertas. Então, bora lá? Então, bora. Acho que ele não ouviu. Vou rebater minhas unhas. Gente, já tomei café, já escovei os dentes, já. Agora eu tô assistindo. Deixa eu mostrar pra vocês minha TV grandona. Vocês viram, gente? É minha. Mas tem outros que são maiores, né, gente? Então, para de blá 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 e bora de enrolagem e bora pro vídeo. Só um momentinho. Só um momentinho. Bora lá. Voltei. Oh, essa slime maravilhosa, gente. Vai ter que ser destruída. E com cola Elmer's. Então, né, gente? Bora lá. Vou dividir em 3 partes. Tem algo aqui também, dona. Será que esse ovo pedido é seu, senhora aranha? Uma parte. Tá muito difícil de achar a família desse ovo fujão. Ele não se parece com nenhum ovo que a gente viu. E agora? Lilica, olha isso. Acho que ele tá querendo nascer. Acho que ele tá com coceira. Você ouviu? É o Zep. Você viu? E já volto. É isso, o ovo da família do Zep. Voltei. Gente, eu vou usar esse hidratante, frutas vermelhas, todos os tipos deles, peles, né, tipo pele, tipo isso, né, e ele é nutritivo e ele é de morango com amoragem. Então, bora lá. Gente, vou colocar uma slime aqui, porque isso daqui tá coisado. Ai, essa é minha amiga Lilica. Primeiro esse pedaço. Bora colocar. Gente,
Gente, eu vou mostrar como que ela tá. Gruda, mas... E vou pegar o outro pedaço. Esse aqui que tá na minha mão, que tá pronto. Pode ter banana. Você... a gente espera? Poxa vida! Está por trás. Tem uma placa com seu nome. Zum, não jogue lixo por aí. Você tem que jogar na lixeira. Agora não. Deve ser o Ferrúcio. Zum. Tchau. O que a Amélia está gritando? Acho que ela queria que eu recolhesse meu lixo. Bem, talvez você deva. Mas nós temos que brincar. Eu recolho depois. Vamos. Oh não! Olha só o parquinho. Alguém deixou uma bagunça horrível. Eca! Tem papel de bala em todo canto. E essa meleca no escorregador. Zum, eu acho que pode ter sido a gente. Nós? Mas como? Oh, nós não limpamos antes de sairmos. O que a gente vai fazer? Já sei. Vamos fazer o que devíamos ter feito. Limpar tudo. É. Esses são recicláveis. Opa! Pronto. Tudo limpinho agora. Zancão, não jogue lixo no chão. Está bem, eu já ia recolher. Muita gente não sabe como ser higiênico, né? Então vamos ter que ensinar a eles. Ótimo, a Melina está. Vamos usar os lápis dela. O que está fazendo? Você vai ver. Agora eu vou tirar várias cópias. Vamos dar um desses para cada um, para lembrá-los de não jogar lixo no chão. Zum, que excelente ideia! Não jogue lixo no chão. Para o senhor. Para o senhor. Todos os panfletos já foram entregues. Ótimo trabalho. Agora todos sabem que não podem jogar lixo no chão. Zum, Ferrúcio, o que vocês fizeram? Nós dissemos para todos não jogarem lixo no chão. Mas olha a sujeira que os seus panfletos fizeram. Ah, não! É melhor a gente recolher tudo. Minha nossa, Zuzum, o que aconteceu? Fizemos uma bagunça. E nós temos que recolher tudo isso. E vai demorar muito tempo. Oh, tudo bem.
vou ajudá-los a recolher. Obrigado, Marigata. Algumas mãos a mais vão ser de grande ajuda, eu acho. Então, gente, se vocês gostaram, deixe o seu comentário, deixe seu like, se inscreva no comentário e um beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau.